Antônio Hermílio de Moraes é um dos maiores empreendedores brasileiros, conhecido também por ter grande preocupação com o social. Aos 85 anos, ele ganhou uma homenagem. Sua biografia é escrita pelo professor José Pastore, seu amigo há 35 anos. Eu tenho amizade com Antônio Hermílio há 35 anos. É uma amizade muito gostosa, muito íntima. E sempre tive um apreço muito grande por ser ele um brasileiro, bem brasileiro, acredita no país, é pagador de imposto, investe tudo que tem aqui e, além disso, tem valores morais e uma veia social de grosso calibre, né? Então, tudo isso numa pessoa só, eu falei, isso merece mais do que um livro. Vou fazer um livro em homenagem a ele enquanto ele estiver vivo, porque ele está doente e eu queria homenageá-lo em vida. No Rio de Janeiro, o lançamento do livro aconteceu na sede da Confederação Nacional do Comércio. O evento foi prestigiado por empresários e amigos de José Pastore e Antônio Hermílio. Eu admiro demais o Dr. Antônio Hermílio, adoro o José Pastore, que é o autor, e porque juntos nós tivemos um projeto chamado Acorda Brasil, que era uma peça de teatro que o Dr. Antônio fez, em que a gente levou em São Paulo por um ano. É um homem extraordinário, Dr. Antônio Hermílio. Extraordinário.